Bom dia. Eu venho apresentar o Ciclo Expresso do Oriente, que é um comboio de bicicletas para a escola. O Manuel foi um dos primeiros participantes. Quer explicar o que é um comboio de bicicletas? E as regras? Penso que as regras mais importantes. Além da fila indiana, que já disseste, qual é a outra regra mais importante? Ele já sabe, eu disse isto logo no início. Brincávamos muito estas regras. E é mais importante todas a ter muito cuidado com as interseções, especialmente se formos a ciclovia, ou se formos a ciclovia, ou se formos a passeio a atravessar. Nós sabemos que esse é o risco maior. Portanto, brincar muito com isso. Isto, ao fim de 3 ou 4 meses, realmente entra-nos na cabeça que eles passam a respeitar de uma forma bastante boa. Portanto, desde que façamos bem essa comunicação, e se já está tanto na tua cabeça, tu já nem te lembras que isso é uma regra. Porque realmente fazes nunca houve nenhum problema com ele. Portanto, criaram algumas regras muito claras e. Exatamente, e os adultos, normalmente, têm que ir sempre o adulto à frente, não é? Depois há algumas exceções que nós deixamos eles andarem mais à vontade, como vocês viram nas imagens. Andamos em estrada, em algumas partes em passeio também, nos passeios largos,
não há assim grande debate sobre as peões. Também, entretanto, foi feita esta ciclovia, que também dá alguma gente. Eles próprios é que preferiram passar esta ciclovia. Realmente, ali no Parque das Nações é mais fácil do que a média, porque tem outras alternativas para fugir ao tráfego mais intenso. Exatamente, às vezes acontece, por isso é que é preciso ter cuidado com os cruzamentos. Entretanto, o que é que eu quero dizer mais? Surgiu outra linha, o Sérgio Catita, se quiserem, podem fazer perguntas também. Pouco tempo depois ele disse que queria criar também uma linha da Portela, de outro colégio para o Colégio Pedro Abuco, onde apareceu ali uma imagem dessa parte. E é um desafio tentar expandir. Não é fácil, há algumas barreiras. A logística de uma coisa deste género também tem algum peso e por isso mesmo é que nós fazemos só uma vez por semana. Mas é uma ambição que nós temos, tentar que seja possível expandir esta iniciativa e acho que era isto que eu tinha para dizer, portanto, podes acabar. Se quiserem vir ter connosco à sexta-feira, partimos no Ferro dos Corpos no Parque de Lanças. Às 8h25. E acabamos com a básica parte de nações. Exatamente, e passamos noutras escolas também, caso haja outros meninos, também podemos deixar o processo nessas escolas. E a todos. Ora, vou só passar o micro à Ana, que tem qualquer coisa para vos dizer. Olá, bom dia. Eu não vou ver este formuláriozinho que estava ali na mesa à entrada. Peço-vos que passem lá a buscar e vão preenchendo, realmente ainda no quarto da manhã, para fixar ali naquele estendal que podem ver lá ao fundo. A ideia é que tem algumas das coisas, das conclusões que eu fiz no primeiro encontro do ano passado, foi que precisávamos de encontrar formas de colaborar, de saber como é que vamos colaborar. E isto é uma espécie de match making, porque já tivemos casamento entre associações, e então isto permite perceber melhor a perspectiva de cada associação, ou cada indivíduo, e também as necessidades que essas associações têm e o que é que podem colaborar com outras. Devem participar, por isso. Obrigada. Obrigado, Ana. Vamos fazer aqui uma pausa curta nas apresentações para saber se alguém quer colocar alguma questão aos autores dessas apresentações que ouvimos agora. Eu vou passar o micro aqui à Ana e vou arranjar outro micro. Olá, é para ti que volto com o meu nome. Rafael, mas não vou pensar em fazer a massa crítica global ou que está aí triste. Ainda há 30 anos. Ou ainda há 5 anos. Ah, ok. Sim, eu perguntei se tinha mais crítica em Portugal e ele respondeu que está ainda há 30 anos. Não é que tínhamos pensado fazer massa. Aliás, pensámos que eu primeiro, pelo menos, pensei em massa crítica, mas na altura não sabia exatamente o que isso era. Então eu perguntei a uma rapariga que estava a ver. E ela não respondeu na altura, entretanto, o conceito de ciclismo urbano e chamar-lhe um encontro de ciclismo urbano. Não sei se fará assim muita diferença, se chama mais pessoas, se não chama. Eu acho que a massa crítica assusta um bocadinho quem não sabe o quê. Na minha opinião, quem não sabia. Não tenho saído de sexta para ao final do dia, a tirita às horas fazem rápido, se ninguém. Não precisas de cumprir a regra do horário, por exemplo. Acho que é o mais complicado para a Maria, no princípio. E sim, me podes dar um nome qualquer, não deixa de ser preconceito, deixa de ser uma massa crítica. Chama-se massa crítica porque existem muitas bicicletas, há um número suficientemente grande para passar um cruzamento sem risco. E é uma massa crítica para fazer um percurso de maior segurança. Daí é o nome é esta explicação. Explicação, por exemplo. Se for outra, vendo lá.
Obrigado. Há mais perguntas? Samuel? Vais perguntar alguma coisa? Estava aqui a procura do código da estrada e estava aqui em conversa com a Rosa, mas não temos a certeza de ir perguntar ao ciclo expresso para o dia. Não sei ainda. Portanto, o código da estrada em relação ao acompanhamento de crianças pelo passeio é omisso ou aquilo é dúbio? Como é que funciona? Eu acho que ele é mais ou menos claro, mas só ali eu posso. Nós temos cuidado de utilizar o passeio só em circunstâncias em que consideramos que não causamos nenhum problema. Mas acho que o código da estrada sendo claro, nós já me imaginei se eu fosse e dizer, bem, mas eu vou com crianças, portanto, acho que estamos naquela.